o meu recorte, né, queria fazer uma introdução sobre aonde está o problema, se queremos defini-lo assim, né, da questão da atenção diferenciada, né, formulação ou operacionalização. Aqui temos, né, na mesa pesquisadores, né, que podem e que já contribuíram bastante sobre a análise, né, da atenção diferenciada em termos de formulação. Eu mesmo, né, contribuí com um artigo, inclusive, com o professor Garneiro, em Trade, sobre a análise, né, crítica da interculturalidade da atenção diferenciada na legislação, né, da uma Política Nacional de Atenção da PNASP, de 2002, ressaltando, né, elementos de etnocentrismo na formulação. Né? Então, um pouco aquele discurso que a gente se pergunta, se na formulação está assim, como é que pensamos de chegar a uma operacionalização? Né? E, de fato, vou ilustrar uma série de resultados, de evidências, um pouco provocatoriamente, né, que dão evidência, né, disso, de quanto, né, essa confusão, essa opacidade, essa indefinição do que é a atenção diferenciada, né, com alguns pressupostos cêntricos, pode criar, né, de fato, práticas que todo mundo sabe, hegemonicamente, né, biomédicas, né, então, o discurso central, né, da atenção diferenciada não tem um respaldo das práticas. Agora, perspectiva não são todas negativas, né? Tem estudos de aproximação ao que acontece, né, naquele que são os contextos do encontro intercultural, assim como também na PNASP, né, são definidos e concebidos os lugares da atenção básica nas comunidades, e tem posicionamentos que evidenciam, né, digamos, uma perspectiva um pouco mais positiva, né, não todo negativo, não, todo hegemonia. Então, tem perspectivas de, que consideram a PNASP, não obstante tudo, né, uma oportunidade, de fato, de criar uma saúde intercultural, digamos, em geral, culturalmente apropriada, se queremos sair, né, da definição específica da atenção diferenciada. No debate internacional, não estamos sozinhos a nos perguntar isso, né? É uma questão central em todos os lugares. Agora, eu aqui queria levar alguns resultados também de outros estudos que estão avançando um pouco numa perspectiva comparativa, né? No específico, passei um tempinho na Austrália com um doutorado sanduíche, né? Aí tive uma aproximação àquele contexto, né? Nova Zelândia, Austrália, então anglo-saxão, né? Mas, digamos, além das especificidades dos modelos, assim como são concebidos, e da concepção do elemento de diferenciação cultural humana, de fato, quando vamos a ver o que acontece lá na ponta, né, além de todos os grandes discursos, vamos a encontrar mesmas dinâmicas, ou seja, aquela que é a articulação. Inclusive, na PNASP fala dos saberes, essa era uma crítica, né, articulação entre os saberes, no caso, mesmo não sendo, né, português, mas a língua, digamos, o latino é bastante similar. Então, faz sentido, né, essa primeira diferenciação entre a articulação dos saberes e entre saberes. Mas, digamos, as barreiras culturais, né, permanecem também naqueles contextos nos quais é bem clara a definição da complementariedade, né, entre sistema e da integração. Eu penso, por exemplo, algumas no Chile, né, faz parte, né, do Chile, Brasil, Nova Zelândia e Austrália, desse tipo de estudo, né. E aí também se evidencia a falta, né, de uma, a presença de uma definição forte e depois que não encontra o respaldo, né, nas práticas. E mais que tudo, mesmo quando a política fala bastante claro dos conceitos de intercultura, usa mesmo esse termo,
não tem de fato uma avaliação depois, como deveria ser, né? Monitoramento, né, de uma política. Ou seja, falo isso, então, depois sou chamado a monitorar o que acontece. E não tem, né? Isso tem autores também, né, que se debruçam sobre o quanto os indígenas, né, têm um controle sobre os dados da, que falam da própria saúde, né? Então, alguém poderia questionar, tudo bem, se a gente está acostumado a utilizar parâmetros, entre aspas, biomédicos não diferenciados, então, quando vai avaliar as, as práticas, deveriam ter parâmetros, pelo contrário, sensíveis, né, a esse encontro, desencontro, articulação ou não articulação entre saber. Faltam, né, paradigmas teóricos, ao meu ver, mesmo, que possam orientar nesse conceito de interculturalidade, né, culturalmente apropriado, utilizamos, e que todo mundo pode se entender, né. Eu aqui jogo algumas referências que foram úteis no meu estudo, podem ser questionadas, né, mas fazendo um passo um pouco na frente, né, essas são um pouco as perguntas, né, que orientaram e que resumem um pouco aquilo que estavam falando, ou seja, como é que se traduzem, né, aquelas que são as declarações até universais, né, desde a Mata, o especialista tradicional, que é um importante aliado, né, até o OIT, né, a declaração de 2006 dos direitos universais dos indígenas, a consideração, que inclusive é uma palavra que está dentro na apresentação da mesa, né? Ou seja, o que é essa consideração? É reconhecimento? É articulação? É validação? Eu me arrepio sempre quando cito essa palavra, validação. Quem que valida? Quem? Quem que tem um direito de validar? Aí são as questões centrais, né? Do que entendemos, o que deveria ser, o que poderia ser, atenção diferenciada. Alguns elementos. Aqui jogo essa definição que para mim é bastante interessante, né, de interculturalidade crítica. Agora, a autora, no específico, se referiu a um texto específico, Equador, mas com uma visão regional, né, e agregando várias, vários aportes, né, aqui encontramos palavras, né, que Kahn, então, não é que seja a autora hoje a única que falou de interculturalidade, mas resume para mim nessa, nessa definição de forma bastante potente, né, aqueles que são os pontos centrais do que podemos considerar uma interculturalidade crítica, né, diferenciando do funcional, né, o que é política de corte, que não se traduz de fato em práticas, né, em realidade. Agora, não vou perder muito tempo, tenho que me dizer quando estou falando e quanto tempo, porque, mas digamos, não podemos falar, não poderia falar da atenção diferenciada sem falar dos sujeitos, né, com os quais e graças aos quais construí essas análises. Os Pataxós, né, uma das populações da Bahia, uma das mais populosas, digamos, no Brasil, conhecido para estar insediados historicamente num lugar à costa do descobrimento, né, a cartão postal de Porto Seguro, terceiro polo turístico albergueiro do Brasil, né, então já alguns elementos importantes, né, fluxo de massa, turismo internacional, impactos que não são só o turismo de massa a partir dos anos 90, porque a história, né, como ou, a maior, todos, né, os povos indígenas, né, quando começaram a reconstruir a etnogênese, né, eu vou lá com a intenção de entender o situacional, o que acontece, como se dá, mas é claro que não posso entender nada, né, sem entender o processo de etnização, né, a etnicidade em relação, né, à territorialização e aos processos. Aqui, digamos, banalmente, as duas
estrelas são os campos, né, prevalentemente, o triângulo vermelho é o Monte Pascoal, né, famoso na história brasileira, as faixas, as linhas, digamos, os círculos que são de amarelo, são os centros, né, principais das cidades. Né. Dividindo em dois e não em três esse mapa, né, tem duas áreas. Uma que é muito mais próxima, um contexto mais urbano, é isso para nós, faz uma diferença, proximidade, distâncias, né, barreiras geográficas dos serviços mais complexos. Né, um lugar que pode ser definido como mais afastado, né, e um como mais adentro mesmo da área do turismo. Sem ir muito além, né, na análise do território, mas, digamos, convencer essa pesquisa abaixo dessa hipótese, né, de dois territórios diferentes, mas quando você se aproxima do território, essa importância mesmo da etnografia, você começa a entender que tem vários territórios, várias tipologias de comunidades, né, Pataxó. Então, começa a ser um discurso bem interessante e também complicado a ser analisado. Né? Várias tipologias de territórios, aqui eu sinalizei, por exemplo, na curva vermelha, na terra turística, essa enorme, né, que é evidente, passo rápido, em Barra Velha, que é o lugar um pouco mais afastado, é evidente, né, estridente, a diferença entre as duas áreas, especificamente no que tange a compenetração, né, de presenças, né, então misturas, e é muito, muito complicado, né, fazer uma análise em uma aldeia turística, se aberta. Mas aqueles traços descontínuos são as terras retomadas. Né? Então, naquelas situações, temos tipos de comunidades que crescem, né? Que não são reconhecidas. Então, do ponto de vista da saúde, são destinatárias igualmente de um cuidado, né? Ninguém pode ficar sem cuidado, mas ao mesmo tempo não tem saneamento básico, não tem, então, condições, né? Acesso à luz. Né? 5 minutos, bom, terrível, vou desmaiar. Então, diferenças grandes entre os dois, mas, digamos, se aqui essas duas áreas eu vou reproduzir um discurso único, porque senão eu iria precisar 24 horas para descrever tudo o que achei. Mas, focando, digamos, sobre o tema específico, né, à tarde, todos os convidados, vou enfrentar uma apresentação rapidinho sobre a vulnerabilidade, né, dessas comunidades, então vou falar disso no GT35, né, então um contexto não especificamente focado sobre a saúde indígena, que acho também interessante, né, ver o diálogo que se pode construir em relação a outros grupos também sociais, sem, né, perder a especificidade. E aqui, né, vem um elenco daqueles que deveriam ser, em 5 minutos, todos os objetos da minha fala. Rapidamente, polissemia, aqui é um elenco, né, na taxonomia quase do que eu achei, eu acho interessante, são todas definições negativas em termos de encontros, né, de interculturalidade. É evidente a não compreensão, não entendimento, né, do valor intercultural e da oportunidade de considerar o direito cultural à saúde. Né. Aqui tem um elenco bastante negativo e é importante ressaltar que, de fato, desde a implantação, né, foi uma conquista ter um médico, mas nenhuma liderança se perguntou que tipo de conhecimento o médico iria levar e quando iria e se iria empatar, né? Assim como os anciões, né, os especialistas tradicionais, têm essa visão, né, sobre os processos de farmacologização, medicamentalização, né, e a redução, de fato, daquele que é o conhecimento e a demanda também, né, do especialista tradicional. Aqui, eu acho que essas são um pouco o crudo que queria levar hoje, então, 2 minutos, né? Mas para dizer, dois ambientes diferentes,
Se fosse, né, se direto, não deveria ter diferença entre o modelo, né, de atenção ofertada, a partir mesmo do modelo como estrutura e como funcionamento. Pelo contrário, são muito diferentes. Uma funciona como uma mini UPA 24 horas, inclusive com a emergência, né, socorro, e a outra, no contexto mais próximo dos hospitais, pelo contrário, explode de profissionais, né, uma unidade pequena com 35 profissionais, com vários, agregando vários serviços, implementação do estado de central de marcação, porque agrega, né, responde a uma demanda muito grande a nível local. Aqui um elenco, né, de atitudes, sensibilidades e práticas, de fato, né, mesmo que pouco reconhecidas pelos mesmos profissionais, essa é uma coisa muito interessante. Né? No momento no qual depois eu tive um momento, né, de apresentação aos profissionais dos resultados, todo mundo, né, ficava muito surpreso a respeito do fato que tinha uma imagem, né, de tudo o que eles faziam, na verdade, nesse sentido de interculturalidade, de encontro e desencontro, na prática cotidiana, que não é uma evidência para eles. Né? Práticas espontâneas, acionadas, né? Aqui é um elenco bastante completo, mas para mim é interessante focar um pouco sobre a figura do profissional indígena. Né? Aqui temos a publicação recente, por exemplo, sobre a formação, né, dos agentes indígenas de saúde lançada nesses dias, um livro que aqui é disponível, muito interessante. Depois é interessante constatar, por exemplo, que nesse contexto que me abriu os olhos do princípio, tem vários técnicos, né, até uma enfermeira indígena, e sabemos o quanto isso conta, né, dentro das hierarquias, né, nas quais, das equipes multidisciplinares, nas quais os médicos tendencialmente, né, mas temos que considerar, né, pelo contrário, que o grande número de estudantes indígenas, né, que nos últimos anos, né, nos últimos 10 anos, entraram, né, a fazer o estudo, então vamos, é preciso considerar essa variável, além do agente comunitário de saúde, mas é a facilitação, a mediação linguístico-cultural do profissional indígena, né, que de vez em quando a gente fala, é tradutor, sim, mas aqui estamos falando mesmo de uma prática, né, como se põe em prática a relação entre parentes, né, nos quais um é profissional e um é usuário. Né. O parto na aldeia, enfim. O parto na aldeia é aqui mesmo. Aqui? Começa a pensar. Tá bom. Outras práticas. Aqui uma parte sobre os facilitadores, ou seja, o que faz a diferença, né, entre, mais que tudo, a fixação das equipes, né, que é uma questão central, porque nos dois territórios era muito diferente. Né? Na área urbana tinha sim uma proximidade entre os profissionais que moravam na área urbana, ou seja, viram no contexto. Tem uma apartheid dentro da mesma aldeia, né? Então não se encontra no cotidiano, né, comunidade profissional não indígena. Em outro contexto, pelo contrário, tive uma série de condições que permitiu isso, inclusive, né, de incluir um perfil de profissionais que já tinham experiências importantes. Então, todos os fatores que são importantes. Eu acho que um ator fundamental é a escola, que se chama diferenciada intercultural. Né? A escola tem essa visão. A saúde não, né? Acho que é isso interessante. Né? Mas que é considerada articuladora da política indigenista local. Não falo eu, não, doutor, mas acho muito pontual essa colocação, referida a esse contexto, né? Mas que tem uma função fundamental, central, naquela que é a transmissão do saber, né? Que é uma questão muito problemática, né? Do laço, né? E do momento, né? De transmissão de saber
entre os anciãos, né, e os jovens. Né. E a escola, acho que, nesse contexto, consegue, né, suprir a esse gap, né, que começou a se criar, né, na evolução, do desenvolvimento, da aproximação, do contato. Para concluir, de verdade, né, mas... E o estar aqui hoje, diferentes perspectivas, mas todo mundo, né, com esse foco, então, a minha pergunta, entre aspas, provocatória, é aquela, por que a gente não vai pensando, de, além desse momento, pensar como um marco zero esse momento, um novo marco zero, dizer, vamos partir juntos, né, vamos criar, inclusive nessa fase, esse é um tema que, para mim, deveríamos pensar seriamente, de cortes, né, de financiamentos da pesquisa que não podemos confiar mais nisso. Né. Então, eu acho que a união faz a força, né, e se estamos aqui hoje, vamos tentar de seguir juntos. Tá? Obrigado a todos. E desculpe, desculpe vocês também. Obrigada, Léo. Acho que muito relevantes em termos da desafios da conceitualização, da diversidade de sentidos, né? E de realmente eu concordo de pensar quais são os contextos locais para essa questão da atenção diferenciada para além do marco nacional e ver os facilitadores aí que tem nessa estratégia. Enfim, agora eu vou passar a palavra para a professora Jean Langdon para fazer sua fala. O que está estimulando essa discussão trata basicamente de uma publicação que saiu quase 2 meses atrás. É? Saúde indígena, análise da situação de saúde no CEASAS. O secretário de saúde indígena que fez essa publicação é basicamente epidemiológico, mas quando eu comecei a ler das afirmações que eles fazem sobre atenção diferenciada, as afirmações que eles fazem sobre agentes indígenas de saúde, as afirmações que fazem sobre os conselhos distritais, locais e distritais de saúde, eu pensei, mas de onde eles tiraram essas conclusões? Porque eu venho com o meu grupo da Universidade de Santa Catarina e também eu vou mencionar um grupo de trabalho de saúde indígena em Brasco, que formamos, o Carlos Coimbra formou este grupo, mais ou menos 2000, acho que foi, e em função realmente da Bíblia, de como avaliar, como acompanhar esta política nacional de atenção na saúde dos povos indígenas. E um grupo de trabalho é realmente trata da rede que você está falando, que tem acompanhado não só em questões mais de atenção diferencial, que será um foco mais de uma visão de ciências sociais, mas também epidemiológico, enfocando em um andamento da política de saúde indígena na prática. Eu estou avaliando a questão da prática. Eu gostei muito da sua apresentação, apesar que eu desconcordo com você, o problema é a revisão da política. O problema realmente é a ação do local e entendimento de o que é a política. Porque o Brasil, eu sou norte-americano, nasci em outro país com outra reflexão, mas aqui vocês falam da lei, mudam as leis, debatem as leis, fazem as políticas nacionais, mas ao final, qual é o entendimento e a prática no local. A lei não força a pessoa a mudar sua ação, não. Então, é só isso, porque o resto eu acho muito, muito interessante. Mas eu não estou muito ao fim desta coisa de reavaliar, porque está aqui é bonito. E bonito também, agora, bonito também esta publicação. Tá? Esta é a publicação de 2019. Mas eu normalmente eu uso a Bíblia, mas esta vez eu posso usar esta publicação. Porque tu pode ver, ainda que continue muito bonito, não? Atenção primária diferenciada em contextos interculturais com garantia da autonomia. E essa é uma coisa que eu acho central de cuidado. Fortalecimento das medicinas tradicionais combinado com ações de atenção
são alguns dos pilares estabelecidos da política nacional de atenção da saúde. Cessar é guardião dos princípios da política nacional. Direito às suas tradições e formas de vida e atenção que respeita e fomenta sua diversidade e autonomia. Voltamos para pensar um pouco na autonomia. Atenção diferenciada. CESAI promove, esta deles, tá? CESAI promove atenção primária à saúde de maneira participativa e diferenciada, respeitando as especificidades epidemiológicas e socioculturais dos povos indígenas e articulando os saberes no âmbito da atenção à saúde. Então, já afirme. Era proposta 20 anos atrás, agora afirma. Em sua atuação, a CESAI leva em consideração a diversidade das medicinas tradicionais indígenas, a qual requer as estratégias de articulação entre o sistema oficial de saúde, os saberes e práticas indígenas, sejam elaborados no âmbito local, a partir do diálogo intercultural estabelecido com diferentes sujeitos e comunidades indígenas, de modo de contemplar suas especificidades epistêmicas. Então, está aí tudo, está aí tudo. Agora, eu quero falar, então, de articulação, porque eu acho uma das chaves de pensar interculturalidade, atenção diferenciada, articulação. Aí eu faço, vou tentar brevemente falar de três, e aí também a Ana tem que me falar do tempo. Três campos de articulação. Vamos pensar articulações dos indígenas com os serviços de saúde. Esta vai ser muito mais enfoque nos sujeitos, os indígenas. Sua articulação. E esta é uma coisa que eu quero dizer que sempre aconteceu. É, eu lembro chegando aqui, me convidaram nos anos 80, fazendo uma palestra, é compatível os serviços de saúde com as práticas indígenas de saúde. Os indígenas vêm articulando, desde que eu acho a primeira vez apareceu espanhol ou português para dar uma aspirina, né? O segundo aspecto será qual é a articulação entre as equipes multidisciplinares em saúde indígena e os protagonistas indígenas. Esta estou falando muito mais da pesquisa que o Leo apresentou, no sentido qual é a interação entre os profissionais de saúde no local e a própria indígena como protagonista desta. Ah, e aí, as pesquisas do Sul, e uma coisa que eu acho altamente importante, é bom vocês lembrar, eu estou falando do Sul, tá? Porque eu acho que cada região tem suas especificidades, e estamos numa fase que precisamos comparar muito mais as regiões com esse tipo de articulações. Eu vou falar muito brevemente das pesquisas que fizemos com agentes indígenas de saúde, o acompanhamento do Conselho Distrital. Este, eu vou só dizer que este trabalho tem sido feito com a professora Eliana Dill, não é sozinho, é equipe do próprio grupo de pesquisa. E, finalmente, uma pesquisa muito interessante, que parece que não importa mais, sobre autonomia, acompanhamento de um ONG indígena que é gestor de seu programa de saúde. É muito interessante pensando, voltando em autonomia, né, e respeito. Bom, vou passar rapidamente, porque nós realmente, este núcleo existe dentro de 93, sobre núcleo de saberes e saúde indígenas, e no início, iniciamos com aquelas etnografias de práticas de saúde. Porque o próprio política de saúde indígena naquela época tem muito pouca definição, muita luta política, mas não há dinheiro, não há serviços. Então, nós trabalhamos muito mais com práticas, que hoje em dia chamamos práticas de alta tensão.
E argumentamos o valor da pesquisa etnográfica de longa duração. Em geral, somos antropólogos, mas não todos. Tem um nutricionista, a professora Eliana é da farmácia. Então, é um grupo interdisciplinar, mas a base que nós temos é trabalhando com o local em etnografia. Né? E aí, algumas ideias que nós estamos acompanhando com a implantação do subsistema de saúde, ou seja, a definição de o que é participação e atenção diferenciada. Né? Bom, o primeiro, vamos passar agora para essas três articulações. O primeiro da articulação dos indígenas como protagonistas, e esse tipo de pesquisa, de fato, é a pesquisa antropológica e etnográfica, que é muito pouco reconhecido da importância por um profissional de saúde trabalhando em saúde indígena. Não conseguem entender muito bem de como os próprios indígenas, com suas diferentes fundações epistemológicas, constroem o corpo, que há sempre dinâmica nas práticas. Esses indígenas são 500 anos em contato. Não são representantes de uma cultura autêntica que não mudou, mas, de fato, eles como protagonistas em contínua mudança e transformação para viver as situações difíceis que eles vivem, né? Bom, aí vem as pesquisas que nós temos feito um pouco mais desde 99, que é reconhecido agora por profissionais de saúde sobre pesquisa em saúde indígena. O que as pessoas dizem e fazem, né? É uma questão de praxis. Também nós vimos como os próprios indígenas, já desde não sei quando, fazem sua própria articulação. Sua própria articulação com os serviços de atenção primária. Então, articulação acontece. Nesse sentido, interculturalidade acontece. Mas quem é o protagonista disto, quem é o esperto disto, é o indígena e não necessariamente o profissional. E aí, outra coisa de pensar o coletivo, o grupo doméstico como... comunidade indígena em que a doença acaba sendo uma ação coletiva. Né? E esta abordagem nos permite ir além das dicotomias. Eu não quero mais escutar medicina tradicional, porque realmente o que é medicina tradicional? Né? Então, este tipo de abordagem que nós estamos assumindo é ir além. Né? E a primeira coisa que é central é que saúde, e esta vai implicar também de bem-estar, quando fala de saúde, de uma perspectiva indígena, você está falando de um domínio muito mais amplo que não encaixa dentro da nossa noção de saúde. Eu acho que tem que reconhecer isto. Os dois sistemas não são iguais. O conceito, o domínio, a ideia de o que faz saúde, o que é uma prática de saúde no sentido amplo, não encaixa na nossa própria visão, tá? Bom, só passar, porque eu acho que o tempo vai passando. Bom, brevemente, entre as articulações, entre os profissionais de saúde e os protagonistas indígenas. E esta, mais uma vez, tirada daquela publicação. As ações de saúde são desenvolvidas em territórios dinâmicos pelas equipes multidisciplinares de saúde indígena, compostas por profissionais de saúde, agentes indígenas de saúde, agentes indígenas de saneamento, conforme o uso tradicional indígena e com a garantia de participação desse grupo social na definição dos caminhos da política e no acompanhamento das ações desempenhadas pelo controle social. É? Afirmação. E há realmente questões bastante positivas. Esses são dados deles, não? Temos agora mais que 7 mil
agentes indígenas de saúde. Não, e este é positivo. Os indígenas têm apreço disso. Não é uma coisa ser, ser desestimado. 5 minutos. Ok, vou rapidamente com outros. Aí, também, de novo, o texto. O diálogo intercultural na atenção de saúde e o caminho para fortalecimento, aprimoramento e consolidação da SAS e SUS, a troca de conhecimentos entre a equipe interdisciplinar, multidisciplinar e indígenas é enriquecedora e promove a transformação mútua, sem alterar a essência de cada indivíduo. Bom, as pesquisas são mais ou menos isso que nós realizamos, não? Entre AIS, o Programa de VigiSUS Medicina Tradicional, Gestão de Programas Nacionais em Saúde, Diabetes, Parto, todos esses programas que vêm do centro e são colocados em cada área indígena igual, ou pelo menos essa demanda, abuso de álcool, que é outro tema que temos trabalhado, e saúde mental, né? Algumas ações isoladas de equipes médicas. E aí eu vou passar para algumas generalizações. Bom, depois passo para generalizações, mas eu estou falando do Sul, tá? Eu quero que enfatizar isto para tentar um grupo de indígenas que não tem os traços diacríticos, não são bonitinhos, não andam com roupa diferente, andam com o campesino, o colono. Vivem em áreas rodeadas de colonos com grande preconceito. Então, esse o indígena não é tão diferente. O turismo não existe, mas não é tão diferente do grupo que você pesquisa, o Patajó. Bom, voltando. Olha a distribuição dos trabalhadores indígenas. Não, 100% agentes indígenas, técnicos ou auxiliares de saúde bucal, que, de facto, existe em poucas áreas, 56. Técnicos auxiliares de enfermagem indígenas que fazem na maior parte do trabalho de atenção primária, 30%. E aí, enfermeiros, 8,5%. Então, vai reduzindo enquanto que o que falam. Eu não vou falar dessas especificidades, não tem tempo, mas eu queria olhar algumas conclusões que nós temos com todas essas pesquisas que temos feito. Uma questão de centralização é uma questão que não é questionada, mas o sistema de saúde é burocrático e centralizado em Brasília, querendo implementar um programa que aplica a toda a diversidade indígena. Isto não é nunca questionado, não entendo por quê. A lógica hierárquica de relações das equipes multidisciplinares. Você já começou a falar um pouco sobre isto. As equipes são a hegemonia da biomedicina, é uma organização hierárquica. E o agente indígena de saúde quase não tem recognição. E, como o caso em Santa Catarina, não pode fazer nada de socorros primários. Ele vai levar as mensagens de uma a outra. Não tem nada a ver com esta bonita ideia que o elo, não, entre medicina tradicional e o equipe. Né? A falta de diálogo, a comunicação é unidirecional, não é dialógico. Há julgamentos, nós observamos julgamentos morais das condições da vida. Em geral, voltando, estou falando dos equipes do Sul que viajam da cidade para visitar uma vez a semana, em consulta biomédico, os grupos indígenas. Eles não têm realmente capacidade de tomar a perspectiva do outro. Né? Bom, não vou passar por isto, controle social, não tem tempo, mas encontramos mais ou menos o mesmo problema. Esta, de novo, tu pode ver como é visto como positivo. Nossas pesquisas são talvez um pouco velhas e precisamos realmente acompanhar mais atual com o sistema de controle social. Mas na mesma coisa, nós encontramos as mesmas coisas, falta de capacitação, a questão da burocracia domina as reuniões, os próprios
conselheiros indígenas não estão preparados, não entendem muito bem seu papel, apesar que há um papel muito importante de conselheiro, e eu não estou querendo dizer que não tem este potencial, mas, às vezes, a burocracia, a administração realmente toma controle. E o ONG Kangang foi a mesma coisa, eles ficavam controlados na todas as suas ações pelas demandas da FUNASA. Não receberam tampouco os recursos continuamente, e aí a comunidade jogou culpa em cima da ONG e não da FUNASA. E houve também problemas de comunicação rápido. Porque eu só queria... Sim, eu estou finalizando, tá? Eu queria terminar com uma definição de interculturalidade que vem de um chileno. Precisamos trabalhar para estabelecer uma relação entre culturas dinâmicas, na qual existe necessariamente reciprocidade, vontade e horizontalidade, reconhecendo que tem espaços de encontro onde podem negociar e outros onde devem manter as especificidades respeitando as diferenças, melhorando a saúde de ambos povos, ganhando espaços para os povos indígenas e cedendo o espaço das instituições oficiais. Eu volto para pensar um pouco a questão de autonomia. Trabalho na Colômbia, onde sua relação com os povos indígenas, os seus territórios e a autonomia é muito, muito diferente. E dá para entender que a maneira que o Brasil faz não é a única maneira. E, de fato, eu acho que é uma herança do tutela. Mas isso talvez... Então, realmente, interculturalidade é uma transformação radical em relações. Uma coisa que, de facto, vai contra a própria hegemonia de biomedicina e também reconhecer que precisamos de serviços de saúde indígena da biomedicina, só que é limitado. Não vai resolver todos os problemas de saúde que enfrentam. Eu gosto muito dessa ideia de sair do centro, ou seja, se dar o espaço institucional. Este, eu acho, um grande desafio. Eu vou parar aqui, porque toda essa discussão aqui era mais ou menos qual foi a contribuição de nossas pesquisas para a política de saúde indígena. Aí, onde está esta articulação entre nós que fazemos como antropólogos e o que está acontecendo neste momento na saúde indígena? Tá? Eu paro aqui. Muito obrigada, Jean, como sempre, trazendo reflexões super interessantes. Eu vou fazer um destaque na publicação. Essa publicação que a Jean falou foi lançada pela Secretaria Especial de Saúde Indígena agora em agosto, se não me engano, agosto, setembro, na virada do mês, a partir de um evento que foi feito ano passado. As apresentações do evento estão até disponíveis online. A gente está tentando circular e o GT está tentando fazer uma análise, porque a primeira publicação é muito tempo. Vou fazer só um comentáriozinho que eu não resisto, que acho que pode deixar para o debate. Eu acho que não é à toa que o item número 2, né, que você coloca da articulação dos serviços com os indígenas, é o item que a CESAI vê da relação, porque ela tem a ver com o manejo das relações de poder, né? E a gente tem visto, infelizmente, nos últimos anos, não só na saúde indígena no SUS, eu acho que o que existe é um apagamento dos lugares políticos e dos conflitos, como se eles fossem indesejáveis. Eu acho que essa é a grande questão também na relação com a academia, né? Enfim, vou deixar para o debate. Agora, gostaria de passar a palavra para a Carmen para fazer suas considerações. Bom, trazer um pouco dessa discussão, né, da questão da política nacional de atenção à saúde dos povos indígenas, para a gente é um momento oportuno agora, visto que essa política ela passa, né, exatamente, está passando por um processo de reestruturação, por um processo de discussão ampliada
dessa política junto aos povos indígenas, uma vez que ela passou a ser o tema da 6ª Conferência Nacional de Saúde Indígena, né, já com as etapas desta, da 6ª Conferência, as etapas locais e distritais já aconteceram, né, onde foi realizada 304 conferências locais de saúde e 34 conferências distrital de saúde indígena. E o tema da conferência é exatamente a Política Nacional de Atenção à Saúde dos Povos Indígenas. Né? E eu vejo assim, com bastante preocupação, o que é esta política, a valiosa contribuição, né, de quem fez o primeiro momento, de quem se articulou, né, os sanitaristas que contribuíram com a construção dessa política, que é uma proposta interessante. Mas a gente se apega hoje aos gargalos dessa política, aqui tão bem explorado pela nossa pesquisadora, que ela traz uma excelente contribuição, porque os que ela apresentou aqui como pesquisa são os gargalos que realmente vivenciamos isso na prática, no nosso dia a dia. É assustador para nós, e principalmente para os povos indígenas, é saber que, né, que nessa atual conjuntura continua sendo a guardiã dessa política, a CESAI, que vive tantas dificuldades hoje na execução da gestão de saúde indígena, que traz para a gente uma reflexão grande, né, da responsabilidade que temos enquanto indígena em acompanhar essa política, em avaliar, então, como. Como, né? Visto que nos faltam os principais elementos de avaliação, porque essa discussão ela acaba se afastando da base. Né? Uma vez que a gente precisa estar cumprindo e sendo atropelado pela pressa da execução, né? Pela geração de números, pelas dificuldades de entendimento das próprias equipes de gestão, o que é a PNASP. Quando a gente traz isso para a base, a gente tem as boas contribuições dos agentes indígenas de saúde, por exemplo, dos agentes de saneamento, das equipes que estão mais próximo, a gente até consegue perceber a contribuição. Agora, traz essa política para o nível central e vamos discutir, para a gente ver qual a contribuição. Está difícil de entender, está difícil de conversar, uma vez que poucos têm contribuição para dar exatamente pelo desconhecimento dessa política. Quando a gente percebe um profissional da CESAI ou dos DICEIS que tem familiaridade com essa discussão, eles têm pouco espaço de debate, eles têm pouco espaço de envolvimento com, principalmente com os detentores do conhecimento tradicional, que têm uma rica contribuição para essa política. Né? A gente percebe o distanciamento com o agente indígena de saúde, uma vez que a própria gestão não tem elementos para a preparação dos módulos de formação, que poderia ser o contrário. Tenho certeza que os agentes têm tanta contribuição para essa política, mas eles não têm espaço de contribuição. Exatamente porque o que importa são os números, são o número de visitas domiciliares que eles têm que fazer para cumprir todo mês. São quantos problemas de diarreia aconteceram na comunidade. Ele tem o dever de trazer o número de diarreias, mas não se combate a causa. E, quando isso não ocorre, vão continuar produzindo números
de diarreias na comunidade. E isso é preocupante, porque não está se combatendo a causa. Né? E quando a gente traz essa discussão mais aprofundada, enquanto indígena, né? Quando a gente tenta esse diálogo, a gente fica no diálogo na comunidade. A gente levanta essas dificuldades e são pontuadas cada dia, né? Onde essas dificuldades se acentuam muito mais. E a gente deixa de trazer a contribuição daqueles que sabem o que é a saúde indígena, que são os detentores do conhecimento. São aqueles que sabem exatamente quando, como combater uma diarreia sem trazer o remédio de farmácia. E, na verdade, esses detentores estão isolados dessa discussão tão importante do fortalecimento, que seria o fortalecimento das práticas tradicionais como um dos pilares dessa política. Né? A gente deixou, perdeu o rumo de discutir a política exatamente com os principais pilares de sustentação dessa política, que é a própria comunidade, que são os detentores, que é o agente que é o agente indígena de saúde, é a parteira tradicional, é o pajé. São essas pessoas que estão deixando de discutir essa política e de trazer uma boa contribuição. Quando a gente fez uma discussão um pouco mais ampliada, que foi nas conferências, a gente não vê se vai dar certo a conclusão desse relatório, uma vez que a última etapa dessa conferência, que seria de consolidação dessa política, essa conferência é uma incógnita, a gente não sabe se vai acontecer ou não. Então, é preocupante demais trazer essa discussão, né, que seria uma bela oportunidade de se trabalhar as articulações com a rede, né? Quando a gente sabe como garantir essa saúde diferenciada no contexto do Sistema Único de Saúde. Como trazer essa discussão se a gente percebe que os nossos principais pilares não estão discutindo a saúde? E isso a gente precisa ter como mais um enfrentamento a ser feito em defesa da saúde diferenciada dos povos indígenas, que eu diria que a maior contribuição para estreitar essa relação será dentro da própria comunidade e terá como grandes articuladores os detentores desse conhecimento tradicional, que podem, sim, contribuir com toda essa saúde intercultural, essa saúde dos povos indígenas que precisa ser abraçada como uma saúde de base, né? Como uma saúde pensada nos moldes de vida da população. Não dá para fazer saúde indígena sem você conhecer o território indígena. Qual é o território de produção de saúde que existe? Não dá para pensar a saúde da população indígena de dentro de um gabinete. Acho que o passo principal é conhecer o território, como é a forma de vida da população indígena, qual é o seu entendimento de saúde, qual é a sua percepção, né, do combate às práticas que invadem aos povos indígenas, cada um trazendo sua própria forma de fazer saúde. Precisamos dialogar mais, precisamos estar em um contexto de discussão que possa realmente contribuir com os profissionais de saúde que vêm tão bem intencionados em fazer em fazer saúde, traz todo o seu conhecimento acadêmico, profissional, seu conhecimento técnico, e muitos até sensível a sentar e dialogar sobre o assunto. O que tem faltado é esse diálogo, como
fomentar esse diálogo entre a comunidade, o profissional de saúde, né, dentro dos espaços de articulação. Porque a gente não consegue, não tem conseguido dialogar com as instâncias promotoras de saúde, por exemplo. A gente não tem conseguido levar esse diálogo de uma forma tão aprofundada para dentro dos espaços importantes, como as comissões de articulação, como, né, até o próprio Conselho Nacional, que a gente tem tentado sensibilizar, tem sido um espaço que tem ouvido a população indígena, mas a gente não tem conseguido realmente trazer esse diálogo também junto com a gestão de saúde. Então, quando a gente tem um lado, falta outro. Quando a gente avança em um lado, falta outro. Né? A gente não está conseguindo trazer todos esses parceiros para realmente tratar de uma saúde multidisciplinar, interdisciplinar, que traga todos os atores envolvidos para uma discussão que consiga realmente implementar uma política voltada ao fortalecimento dessa saúde diferenciada que a gente realmente tem se perdido, porque cada um que vem, cada um gestor que vem, ele acha que sabe mais do que a própria comunidade, ele acha que pode mais do que o próprio sistema, né, de conhecimentos tradicionais que existem dentro das terras indígenas e precisam ser, sobretudo, precisam ser respeitados. A partir do momento que ele é respeitado, ele passa a ter o profissional passa a ter outra compreensão desse universo que é dos povos indígenas, que é do seu conhecimento, né, em saúde. E quando o profissional tem sensibilidade para isso, pode ter certeza que é um profissional que chega para ficar e vai realmente tentar fazer a saúde de uma forma muito mais voltada a essa prática, né, que é a prática que precisamos, a prática de fortalecer a saúde indígena no contexto intercultural, assim como os povos indígenas veem a sua própria saúde. Então, tratar da PNASP para nós é de fundamental importância, né, no atual contexto. É de fundamental importância sensibilizar a gestão da CESAI para que ele, pelo menos, saiba por que ele está aqui dentro dessa política. Né? Precisamos sensibilizar por que da existência do DICEI e qual é o papel do DICEI no território. Precisamos sensibilizar também os parceiros, né, que vêm para contribuir com a assistência de saúde, que tratar da saúde indígena não é uma causa simples, não é uma causa fácil e nem é na compreensão acadêmica. Ela precisa ser vivenciada, essas experiências, dentro da base. Ela precisa saber de que adoecem e morrem os povos indígenas. Ela precisa respeitar a forma de tratamento dentro da comunidade, que muitas vezes não é um tratamento, simplesmente é um tratamento clínico, um tratamento médico. Precisa se conhecer também de que adoecem e como que é feito esse tratamento na espiritualidade, que nós não só somos corpo, nós também somos espírito, e ele precisa ser tratado, ele precisa ser acompanhado dentro das suas práticas culturais, e ele precisa ter essa compreensão. Quando a gente tem, por exemplo, quais são uma das nossas dificuldades hoje com a rede. Quando se tem um paciente interno no hospital, nós nem sempre ou quase nunca é garantido o acesso do detentor do conhecimento a uma visita ao paciente indígena dentro dos hospitais, porque não há o entendimento de que ali tem uma pessoa que trabalha um lado que a medicina não vai curar. A gente precisa ter esse entendimento. Então, o que é essa política de saúde indígena se ela não se atentar para esse viés que é
o trabalho de saúde, a atenção de saúde articulada, sobretudo, com a base. Se isso não acontecer, a gente não vai poder ter uma saúde fortalecida, a gente não vai poder ter uma política que realmente seja respeitada pela própria comunidade. Então, veja que nós temos um grande desafio, né? E essa conferência ela precisa trazer esse peso, essa importância para fortalecimento da PNASP. Se não tiver esse entendimento, essa política não vai servir realmente para o modelo que nós desenhamos, que nós pensamos, que nós defendemos enquanto política pública de saúde. Precisamos aprimorar essa política a partir do conhecimento da academia e a partir da participação dos povos indígenas em toda a discussão de saúde, em todo o contexto de saúde, e que essa possa realmente desvalorizar as políticas partidárias existentes na saúde indígena e valorizar muito mais a política de saúde indígena, que é a que nós queremos, é a que nós defendemos e é a que nós vamos continuar na luta pela defesa num subsistema de atenção à saúde indígena que garanta aos povos indígenas a inclusão de fato. Precisamos avançar nesse contexto para valorizar o subsistema de atenção à saúde dos povos indígenas, como ele foi desenhado e como ele merece ser respeitado. Então, saúde indígena é isso, saúde indígena é diferenciada, por isso nós precisamos de espaços como esses, para estar trazendo a política de saúde indígena como debate, para que a sociedade civil possa ajudar e as academias possam estar dando excelentes contribuições como essa que vimos aqui. Então, temos que agradecer aos pesquisadores, temos que agradecer a toda a academia que se sensibilizar pela questão indígena e dizer, são bem-vindos. São bem-vindos para o subsistema, são bem-vindos para a gente poder realmente conhecer mais e se apropriar do que é nosso. E nós precisamos de vocês se apropriando disso para a gente poder realmente ter uma saúde diferenciada. Obrigada.